Você tem a sensação de que o Brasil está em guerra? Eu encontrei um documento absurdo que ajuda a entender essa guerra. Quer dizer, sempre houve disputas políticas em nosso país, mas desde que eu me entendo por gente, elas sempre foram isso, disputas. Eu nasci depois da ditadura, eu lembro das eleições. Sempre teve embate, sempre teve confronto, sempre teve rivalidade, mas me parece que o que está acontecendo agora é algo muito mais agressivo. É uma guerra. Depois que o Bolsonaro ascendeu, de um deputado do baixo clero a líder de uma extrema direita que muitas vezes nem entende o quão extrema é, o Brasil ficou muito mais dividido e a divisão se tornou cada vez mais agressiva até chegarmos ao ponto de... E se eu te disser que o que está acontecendo não é somente uma rivalidade entre campos políticos, mas uma ação militar planejada, e que eu encontrei um documento dos próprios militares que demonstra isso. Para entender esse documento, tem algumas coisas que precisamos entender a respeito de guerras. Quando a gente pensa em guerra, provavelmente o que vem à cabeça são soldados com armas de fogo, tanques, aviões e outros veículos de combate, mas nem sempre foi assim. As formas com que as guerras eram lutadas no passado se transformaram muito de acordo com várias mudanças sociais e tecnológicas. A utilização de bombas atômicas na Segunda Guerra Mundial é um exemplo muito claro disso. Uma nova tecnologia alterou radicalmente a forma como as guerras eram lutadas, encerrando a Segunda Guerra e trazendo a Guerra Fria. Já a Primeira Guerra Mundial usou metralhadoras e trincheiras. Da mesma forma que o avião e a bomba atômica mudaram radicalmente o panorama da Primeira Guerra Mundial para a Segunda, as catapultas transformaram radicalmente a possibilidade de se manter uma cidade sob cerco. Uma vez que poderiam atingir os inimigos para além das muralhas que cercavam os castelos e fortalezas, elas foram usadas inclusive como armas biológicas, atirando cadáveres infectados através das muralhas para adoecer as pessoas cercadas. Isso inclusive contribuiu para que a peste negra se espalhasse pela Europa no final da Idade Média. Poucos séculos depois, a varíola também era usada como arma biológica para o genocídio dos povos aqui da América. Durante a invasão dos portugueses e espanhóis, como os povos indígenas não tinham resistência a essa doença, os invasores europeus jogavam roupas e cadáveres infectados em fontes de água e outros espaços capazes de contaminar os povos daqui, que eram horrendamente varridos pela doença. E quanto mais nós voltamos no tempo, mais nós podemos encontrar diversas tecnologias que transformaram a lógica das guerras, do uso de cavalos à formação de falange espartana, do uso de arco e flecha aos incêndios planejados, passando inclusive pelas tecnologias de comunicação que permitiam coordenar e interceptar ataques. E hoje, quais são as tecnologias que estão transformando drasticamente a lógica das guerras? Seriam drones? Bombas super eficientes? Robôs de combate? Bom, talvez. Mas não aqui. Não no Brasil. Nenhuma dessas tecnologias tem guiado os conflitos que nós vivemos aqui. A arma que tem sido usada com maior sucesso nos conflitos daqui é a comunicação. E eu não estou falando isso como metáfora ou analogia. Eu estou falando de guerra, eu estou falando literalmente de uma operação militar. O documento que eu mencionei lá no começo do vídeo mostra como o exército brasileiro planejou um método de intervenção em que os civis, como eu e você, não são apenas pessoas ao redor do campo de batalha, os civis são o próprio campo de batalha. O documento em questão é um guia do exército brasileiro para operações psicológicas. É isso mesmo que você ouviu. Este é o Manual de Campanha para Operações Psicológicas dos Militares, C-45-4, publicado no ano de 1999. Corações e mentes, força, Brasil! Como o texto não é novo, algumas práticas precisam ser adequadas para o mundo do Zap, para o mundo das redes sociais. Por exemplo, olha como esse trecho demonstra bem não só a cooptação através de veículos já existentes, como a Jovem Pan e a Record, mas também a criação de portais e blogs e canais de notícias e documentários, com muitas aspas, bolsonaristas. Abre aspas.
Para obtenção dos efeitos psicológicos desejados, pode-se aproveitar os jornais existentes se as respectivas direções estiverem dispostas a colaborar ou editar jornais especialmente para essa finalidade. Pode-se ainda utilizar jornais falsos, semelhantes aos que o adversário publica clandestinamente para influenciar os seus simpatizantes, contendo informações deturpadas, preconizando atitudes que suscitem a repulsa desses simpatizantes, etc. Ou então, olha como esse trecho sobre panfletos parece com o que é feito hoje em dia em memes e no WhatsApp. Abre aspas. Panfletos noticiosos. Os panfletos noticiosos constituem um dos meios mais eficazes para minar a moral do inimigo e conquistar a atenção necessária para o recebimento de outros. Sua eficácia se fundamenta na propaganda indireta, destinada a diminuir a confiança do inimigo em sua unidade e seus chefes, convencendo assim a uma inevitável derrota. Apesar disso, o manual já trazia trechos que se referiam especificamente à internet. Abre aspas. A internet, rede mundial de computadores, atinge diretamente o segmento formador de opinião e tem alcance ilimitado, constituindo-se de um excelente meio para operações psicológicas. O fácil acesso à internet e sua abrangência global podem proporcionar a op psico a pequenos grupos sem o controle do Estado. Então veja, você não é um comandante nessa guerra, nem mesmo um soldado. Você é o lugar onde a luta acontece. Isso pode parecer inofensivo, mas você lembra o que acontece com os lugares onde ocorrem as batalhas, né? E em quem usar essas ferramentas? Bom, o manual explica. Abre aspas. Os público-alvo são grupo de pessoas que compartilham as mesmas predisposições, as quais, ao serem manipuladas, conduzirão ao cumprimento de um objetivo psicológico desejado. A vulnerabilidade é uma condição ou sensibilidade que cria uma necessidade no público-alvo, tornando receptivo a estímulos persuasivos. Os especialistas em op psico analisam os fatores psicológicos, tais como percepção, motivação, estresse e atitudes do público-alvo, e anotam qualquer vulnerabilidade que exista. O estudo aponta, assim, temas, símbolos e outras atividades psicológicas que serão possíveis de exploração numa campanha. E sabe qual é uma das coisas que o manual diz para fazer com o público-alvo? Segura. Objetivos psicológicos divisivos. Número 1. São projetados para separar o indivíduo do seu grupo, um grupo-alvo de outros grupos, ou para desorganizar um grupo-alvo ou uma sociedade. Esses objetivos induzem os indivíduos do público-alvo a colocarem seus próprios interesses acima dos interesses do grupo. Número 2. Os objetivos psicológicos divisivos são atingidos por meio do desânimo, do derrotismo e da apatia, da hostilidade e da falta de cooperação, da discórdia, do isolamento, do pânico, da resistência ativa e passiva, e da rendição e deserção. Letra A. Desânimo, derrotismo e apatia. Visa minar a moral do público-alvo, isso é, diminuir a eficácia do público-alvo no apoio a metas nacionais ou populares que constituem perigo aos interesses de quem apoia e patrocina as operações psicológicas. Letra B. Hostilidade e falta de cooperação. Tem por fim aumentar a incredulidade do povo em relação à política e à ideologia das autoridades e das nações adversárias. Letra C. Visa estimular a dissensão e o conflito, seja entre grupos específicos ou dentro deles. Letra D. Isolamento. Propõe intensificar a preocupação de um indivíduo com a sua situação pessoal, diminuindo seu apoio a metas nacionais ou de um grupo coletivo. Letra E. Pânico. Tem em vista fomentar o comportamento desorganizado e a confusão. E a letra F não é a que mais me surpreendeu, mas me pareceu tão real e imediata que entristeceu bastante. E me revoltou também. Letra F. Resistência ativa e passiva. Visa nutrir comportamentos desagregadores e antipolíticos, minando a estrutura política do inimigo. E isso não acontece só com indivíduos, com pessoas específicas. Eles também ensinam como manipular os grupos. Abre aspas. A interação entre membros de um grupo gera internamente uma forte pressão, garantindo a uniformidade de comportamento. Quando existe o confronto dentro de um grupo, tal fato possibilita a utilização das técnicas de persuasão. O ingresso em um determinado grupo muitas vezes implica em uma recusa a uma ou mais associações alternativas, a autoexclusão de outros grupos. Gera a necessidade de uma constante justificativa que o indivíduo usa para se convencer que o grupo que ele escolheu é digno de fidelidade e colaboração. A resultante dessas atitudes apresenta uma oportunidade valiosa para as operações psicológicas enfraquecerem a coesão entre os grupos, exaltando as diferenças existentes e promovendo a suspeita e a desconfiança. Meu Deus, velho, olha isso! Esse manual tem fucking 200 páginas, e é claro que a gente não vai ler ele inteiro aqui. Mas então a gente pode mostrar alguns dos principais pedaços. E se você quiser ler o texto na íntegra, as fontes estão na descrição do vídeo
incluindo um link para o PDF do documento completo. Mas entende o tamanho do buraco e aquilo que nós passamos nos últimos anos? Todas as armas usadas nessa guerra estão descritas lá, e é muito assustador ler esse documento escrito em 1999, porque ele parece muito atual para os dias de hoje, como se estivesse sendo aplicado na prática. Eu tenho certeza absoluta que quando você ver esses itens, tudo vai parecer assustadoramente familiar. E para vocês não acharem que a gente está selecionando simplesmente os trechos que nos interessam ou que parecem mais assustadores e deixando as coisas importantes de fora, nós vamos ler um resumo rápido que o próprio documento faz a respeito das operações psicológicas do Exército. Repito, não fomos nós que selecionamos essas partes. Esse é o resumo das operações feitas pelo próprio manual. Essas são as técnicas usadas pelo Exército em seu Manual de Operações Psicológicas de 1999. Generalizações brilhantes, emprego exagerado de palavras de alta conotação emotiva. Deus, família e liberdade. Testemunho, personalidade aceita como notória pelo público-alvo. Simplificação, declarações firmes, fatos complexos se tornam simples. Quadro familiar, falar ou escrever no estilo do público-alvo, evocar lembranças familiares. Derivação, criar novas correntes psicológicas aproveitando a tendência da opinião pública. Sugestão e insinuação, ideias em princípio negativas. Incitação, identificar ideias, pessoas ou instituições como algo odioso. Repetição, repetir a mesma ideia muitas vezes. Orquestração, mesmo tema, diversas ideias em capilaridade. Ampliação, desfiguração, inversão de atitude. Boato, acusação de atrocidades, inflação hiperbólica dos riscos. Alegação da sanção divina, invocar o próprio Deus e atribuir um caráter divino à causa defendida. Ataque pessoal, criar ou estimular ódios, descrenças ou preconceitos. Aceitação, criar um estado de espírito favorável à recepção das suas ideias. Endemoniamento ou desumanização, identificar os chefes adversários como pessoas desumanas. Se você não é um fanático que perdeu completamente o senso crítico e não aceita cegamente tudo que o bolsonarismo prega, lembre-se disso. Essa não é uma ação espontânea do povo brasileiro lutando pela sua nação. Isso é uma guerra psicológica criada para manter essa gente corrupta, incompetente, inescrupulosa no poder. Essa guerra não é para salvar você, nem aqueles que você ama. Você não é um soldado nessa guerra. Você é onde essa guerra está acontecendo. Você e as pessoas que você ama são o lugar onde caem as bombas. Tá tudo declarado. Retire suas vendas. Ainda dá tempo. Você não é um soldado, cidadão. Vamos acordar. Compartilhe esse vídeo onde der e falou-se.